Aqui, duas modalidades de um mesmo elemento se fundem com naturalidade: fogo cardial e fogo mutável. O ariano e a sagitariana. Compatibilidade, intimidade e sexualidade. 95%. Uma faísca já é o bastante para fazer nascer o desejo, a vontade de se fundirem instantaneamente. Áries representa o paraíso astral de Sagitário. Essa força iniciadora expressa coragem, paixão, tesão e impetuosidade. Qualidades muito admiradas por Sagitário, que também traz em si a semelhança. O fogo iniciador cardial ariano e o fogo mutável da sagitariana se fundem naturalmente. A intimidade é quase instantânea se eles se aproximarem demais um do outro. Tão logo isso aconteça, perceberão o quão ressonantes suas almas são. Áries é como uma criança que não pode ver um brinquedo novo que logo quer possuir. E se esse brinquedo for grande demais, a ponto de lembrar um cavalo, o desafio para ele será maior, será melhor, será montá-lo. No contexto, montá-la. Ele precisará tomar muito cuidado, pois esse cavalo que ele pensa ser de brinquedo é na verdade uma égua, uma centauriana selvagem e armada com arco e flecha, bem viva e perigosa, para não dizer mortal. Para um carneiro desavisado, cheio de vigor, tesão e força, apesar de sua coragem, ingenuinamente natural. Ele tem prazer nos desafios. Ela pode desenvolver o prazer em ser desafiada. Eis a fome com a vontade de comer. Confiança, 70%. Como dito em outros vídeos, a questão da confiança está relacionada, na maioria das vezes, com o fato de conhecer as debilidades e capacidades um do outro, o que geralmente leva tempo. Mas no caso desses dois, uma característica em particular, a franqueza seca e direta, deixará bem claro a desaprovação ao primeiro sinal de desconfiança. O ariano e a sagitariana devem se manter cientes da necessidade excessiva de honestidade em suas vidas. Normalmente, eles não precisam falar muito para se entenderem e podem facilmente perceber quando o outro está mentindo. Isso torna extremamente difícil criar uma situação de desconfiança, principalmente pela sensação de segurança que a sagitariana dá ao aceitar tudo com dignidade e seriedade. Na maioria das situações, o ariano pode sentir que pode compartilhar qualquer coisa com a sagitariana. Se tem um signo que necessita de mudança constante para se manter vivo, é Sagitário. Não à toa, Áries, com seu vigor e energia, pode oferecer tal desafio à centauriana, mantendo-a curiosa e ao mesmo tempo temerosa, respeitosa, pois a agressão ariana é bem famosa. Intelecto e comunicação, 90%. Se o Mercúrio estiver junto ao Sol, no mesmo signo, no caso dele, Áries, e no caso dela, Sagitário, a comunicação será ainda mais fácil mentalmente. Este é um vínculo maravilhoso que muitas vezes é visto em amizades que duram anos. Sua compreensão mútua pode ser tão profunda que, mesmo que lhes falte atração física, eles a substituirão de bom grado por uma experiência vivida com esse grau de afinidade mental e espiritual. É interessante observar que, quando estão juntos, eles fazem um ao outro sentir como se nada fosse impossível. Enquanto o ariano dá iniciativa e foco, a sagitariana dá visão e fé.
Emoção 90%. Este ponto está diretamente relacionado à Lua e seus aspectos. Agora imagine se o Ariano e a Sagitariana tiverem a Lua em elementos igualmente receptivos: terra, água, fogo ou ar. É muito provável que se mantenham unidos por muito tempo, ainda que haja pequenas diferenças no decorrer da relação. Afinal, nem tudo precisa ser perfeito. Do contrário, não precisaríamos nascer neste planeta ou em mundos semelhantes. Esses dois tendem a ser abertos a qualquer tipo de atividade, apenas para compartilhar o tempo juntos e sentir aquela emoção maravilhosa no estômago. Este é um amor que pode durar muito tempo, desde que respeitem suas necessidades pessoais, individualidade e a distância que possivelmente precisam um do outro de vez em quando. Embora não sejam considerados muito emocionais, é um erro atribuir emotividade apenas ao elemento água. Este é um elemento que funciona a partir do coração, e você pode sentir essa força no peito. Para exemplificar melhor a natureza emocional dos signos de fogo, você deve apenas imaginar aquela sensação de calor em seu peito, em seu estômago. E essa seria a melhor descrição possível. Suas emoções são ativas, calorosas e em movimento constante, sempre mutável, mas criativo e pronto para movê-los para onde quiserem. Valores 70%. O Ariano e a Sagitariana valorizam tudo que é novo e que promete levá-los a patamares mais altos, com liberdade de ação e movimento. Com o tempo, o Ariano entenderá que consegue crescer por meio desse relacionamento com a Centauriana, ampliando todo o seu sistema de valores. A Sagitariana não apenas valoriza honras e heroísmo, mas também valoriza o nobre sangue azul. Atividades compartilhadas 99%. O Ariano precisa de excitantes e novos estímulos o tempo todo. A Sagitariana é um signo de qualidade mutável, pronta para mudar o que precisa ser mudado para se sentir bem. Esta habilidade que ela tem naturalmente é o convite perfeito para manter o Ariano ativo o tempo todo. Ele, por sua vez, pode oferecer a ela todo o seu vigor, toda sua energia, disposição e até mesmo tratá-la com certa indiferença de vez em quando. Acredite, ela pode ficar sem entender de imediato, e isso pode deixá-la ainda mais ligada nele. Signos de fogo e de ar tendem a se apegarem ainda mais em seus parceiros quando sentem que estão sendo rejeitados. Eles tendem a se acharem tão incríveis e especiais que não admitem serem descartados. O Ariano e a Sagitariana, quando se reúnem, suas atividades podem ser compartilhadas e divertidas, sejam elas quais forem. Isso não tem nada a ver com suas necessidades e tendências, mas com o potencial de todo o seu relacionamento. Eles podem tomar um café juntos e se divertir, mas também podem fazer bungee jumping juntos e se divertirem ainda mais. É tudo a mesma coisa para eles. Eles são totalmente capazes de respeitar a personalidade um do outro. Então, mesmo que seus desejos para certas atividades sejam diferentes, isso seria facilmente resolvido. Resumo: 87%. Este é definitivamente um casal com grande potencial. A opinião dos outros tende a não abalá-los, pois nem o Ariano e nem a Sagitariana se importam com a opinião alheia.
Aliás, diga-se de passagem, eles tendem a considerá-las inferiores, fracas. Se o ariano e a sagitariana conseguirem consertar suas diferenças filosóficas e respeitar as diferentes opiniões um do outro, eles podem se tornar um dos relacionamentos mais calorosos do zodíaco. É recomendável que sempre digam a verdade um ao outro. Suas diferenças são exatamente o que poderia tornar sua vida sexual e suas existências como um todo muito mais excitante. Thank you.